provar a culinária de fusão preparada pelo Atômico. Ah, eu consigo me mexer de novo. Aonde ele foi? Aonde todos os monstrengos vão quando são explodidos a átomos? Vai demorar um tempo até ele aparecer de novo. Ah, Vladant. O único sabor que irá sentir será o da derrota. Você vai fazer o que com ele? Trancar num lugar seguro. Eu vou deixar essa maravilha flutuando no laboratório. Aí, se o Skeer aparecer de novo, ele não vai conseguir sair pela porta. Uau, isso é claro. Bom, problema resolvido. Todo mundo feliz, né? Ai! Nunca mexa na minha nave. Ele ainda tá sob controle do Trancel?